história, como da equipe do Atlântico, são jogadores que são ligados também. Olha o Atlântico. O Atlântico descendo, bola no chute, de fora da área. Gol! Do Atlântico! Matheus João! Olha o cruzamento na área, subiu de cabeça, livre o Matheus João! Gol! Do Atlântico! Matheus João, mais uma vez. Olha o Atlântico descendo, cruzamento. Falhou o goleiro, a bola vai entrando. Gol! Do Atlântico! De novo ele! Matheus João, camisa número 9. Linda de bola ali do time do Vitória, perdeu o domínio. Recuperou o autor do primeiro gol da partida, o Matheus João, pelo time do Atlântico. Que bola, hein? Que bola lançada!